todas as coisas me foram entregues por meu pai. E ninguém conhece o filho senão o pai. E ninguém conhece o pai senão o filho. E aquele a quem o filho o quiser revelar. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. E encontrareis descanso para as vossas almas. Porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve.